Vai saltando, para sobreviver, vamos andando até morrer. Até morrer. E as mudanças? Até crerem. Ah, não sei como é que vem. Vem um, estamos a passar férias. Não vendem as casas, depois vão falar os turistas. Mas é chateia. Mas é preciso. Os senhores querem dinheiro e como querem dinheiro, pronto. Faziam isso, punham as pessoas idosas na rua, não tinham direito e depois arranjavam as casas e alugavam aos estrangeiros. Estão a tirar o pessoal daqui para fazer o alojamento, o pessoal para os turistas ficarem em casa a dormir, também. Tirar o pessoal por aqui, estão mais idosos, para poder sair daqui. Está-se a perder a mística do bairro, como costuma dizer, a mística. Perde-se. A mística é o bairrismo, é a tradição, manter-se as tradições, está a ver? O pessoal mais velho vai-se acabando, mas o pessoal mais novo não pega tanto nessa tradição, vai fazendo outras coisas. É só ver mais a parte económica. E há outras pessoas que têm as rendas antigas? De 70 ou 80 euros, é esses que os senhorios se aplicam, tipo, opa, a renda está baixa, eu faço obras, mas tenho que subir a renda. As pessoas não têm como pagar, são mandadas embora, para fazerem isto tudo Airbnb.
A base do bairro está toda Airbnb, Airbnb. O que é que está a acontecer aqui? Aqui? Ao caso de bom lugar. Olha que coisa crítica, isto é redonda. Por isso, o pessoal daqui vai para o outro lado, do outro lado o pessoal vem cá. Eu quase não tenho cá os daqui mesmo é só os mais velhos. Eu estou a morar aqui há pouco mais de 3, 4 anos, estou a procurar há um ano já a casa e não consigo lembrar. Ah, não consigo mesmo. E aqui as pessoas estão postas a andar, tipo, anos e anos numa casa alugada, só sido mais de metade de uma vida, né? E chegam agora, tipo, final de vida, pronto, a casa alugada, mas contam com aquela casa, não é? E os senhorios metem-lhes, tipo, ultimatos. Uhum. Tipo, ah, como tem uma renda baixa, isto aqui não está habitável, precisa de obras, mas depois de fazer obras impõe ou subir a renda, ou então as pessoas não têm como pagar, vão-se embora. Uhum. Está assim, um bocado. Gentrification. Eles vêm e pagam na onda de 60 euros, 70 euros à cabeça. Eu pago por mês 250. E mesmo assim a minha renda já é um bocado cara. Uma casa como a minha, venho em 3 pessoas, 70 euros cada uma. Pô, 7 e 7 são 14, com mais 7 são 21, 210, está quase a renda paga. Estás a entender? No espaço de um dia. Parece como se estivesse na moda. Quando isto acabar, como é que vão fazer? Pá, para o lado é bom, que deixam dinheiro, que é, mas para o lado é mau, que está a acabar com o povo aqui no meio do bairro. Está a ver? Tipo, olha o tempo que a gente está aqui a ver, as pessoas que tu viste passar. Qual foi o tua que viste? Aquele senhor que eu conheço. E a outra rapariga que levava o café. Percebes? O resto é cá muitos, caralho. Pá, nada contra, mas é isso, tipo, já está a ser uma cena que está demasiado, já é um exagero. Vertical elements, completely irregular. Earthquake shaken off these roofs, but they survive. They are being completely threw away. This is a world that will disappear in the next decade. Fui nascida e criada aqui. Uma senhora tem 85 anos e a filha tem uma doença. Paga 80 euros, ou o que é, da renda. Não sei onde é que é a terra. E está posta, diz que é posta da rua em dezembro. Falta 6 meses para pôr na rua. Dizer que é pessoas novas, os prédios estavam velhos e mandaram arranjar os prédios. Mas descaracteriza um bocado o bairro, não é? Que seja lá muito, muito pouco. Há lá ruas que nós andamos de um lado ao outro, não há nenhuma surpresa. Uhum. É um bocado. E a essência de um bairro é os habitantes. As pessoas pensam mais no dinheiro do que pensam nas pessoas que vivem no bairro. Quer dizer, as pessoas para eles, quanto mais peças se forem embora, melhor. Uhum. Se terem ganhar X, não vão ganhar Y. Com licença. Excuse me. Excuse me. Hello. Yes, so, danke. Jo, gut. Alles klar. Der Hund kommt auch mit. Só que é meditação ou... Agora as pessoas que vivem cá, que nasceram cá, estão a perder a casa toda, para alugar de turismo, mas as pessoas têm 50, 60, 80 anos, onde é que eles vão? É precário. Essas casas todas, estrangeiros, ali é estrangeiro, aqui é estrangeiro, é turismo. Só que eles não demoram, sabe? Daqui 3, 4 dias vai embora, vem outro, vai embora, vem outro. Depois as pessoas que vivem aqui ficam danadas. Agora já viu pessoas com 13, 14, 15 anos aí a viver, sair para ir viver longe disto. Já estão habituados a isto, não gostam. E era barato. Aqui pessoas que pagam 10 euros para aluguer. Agora, como subiu, pronto, são oportunistas, esse dono do prédio. Se vem aqui arranjar um quarto, não encontra. Se arranjar um quarto, são 400 logo. Quem ganha 400 euros? Não há. Quando a gente morre, não fala.
Mano, vive, sinto-te falar sempre. Eu acho que estou a pagar 200 e tal. 230, um quarto e uma sala. Só, casa de banho. Amanhã ou depois de amanhã acaba o turismo lá. Eles ficam com o perna no ar. Se botar uma casa de 400, tem que ganhar 800 ou 900. Que é para o dinheiro dar para comer, pagar água, pagar luz. O dinheiro não chega. As pessoas aqui agora, esses senhorios e tal, eles esquecem que amanhã também podem morrer. Deixar as pessoas viver. Mas eles não deixam. Você trabalha 40 anos aqui, dá você 500 escudos, 500 euros. Você com 500 euros, o que é que faz? Paga a renda de casa, paga água, paga luz, contribuição, ainda compra comida. O dinheiro não chega, você chega a fim de mês. Há pessoas aqui que chegam 15 dias só no mês, meio mês não tem nem tostão. Tem que pedir emprestado, pedir aí, pedir aquilo. Mentirosos, atrabões. É uma bomba atómica. Desaparecer com essas metades do povo, que o povo está a materializar os outros. És guia turístico. Não mexe, não mexe, não mexe na minha alfama. Reformas são baixas, as pessoas já são velhas, velhas de idade, claro. E é um bocado difícil. Não, eu acho que o turismo não tem culpa. Quem tem culpa é quem aluga as casas, quem vende os andares, os prédios e não arranja sítio para pôr as pessoas que cá moram. Não é o turismo que faz isso. É as pessoas que vendem os andares, os prédios. Em vez de venderem e pôr as pessoas num sítio, porque há tantos fogos fechados, porque é que eles não arranjam esses fogos e põem as pessoas? Tem 500 mil casas abandonadas. É isso que deviam fazer. Põem as pessoas com uma renda solo simbólica. E então já as pessoas estavam mais contentes, agora assim não. A minha irmã teve que ir para a Quinta do Conde, morava aqui há 65 anos, teve que ir para a Quinta do Conde, para a casa da filha, porque lhe venderam o prédio. São só pessoas que aqui estão. São objetos descartáveis. Anda cá. Objetos descartáveis. Anda. Está mal. Anda. Lamentável, mas anda cá, pequeno. Anda. Uma tristeza. Já moro aqui há 65 anos, estou na mesma situação se for preciso. Hoje para amanhã posso ir a ter a mesma situação. Olha o que é que se passa aqui. Estão a mandar a porta abaixo. Eu já paguei a renda. É dança. Ai, é dança. Eu já vou dar a dança a vocês. Olha, bem, pimba. A saber, eles tomarem uma resolução a favor das pessoas desfavorecidas. Isso é que era bom. Não é só falar. As atitudes ainda é melhor, mais importante. Agora é um salve-se quem puder. É a lei da selva. Agora é a lei da selva. Salve-se quem puder. Quem tiver mais é que manda. Quem não tem, tem que se sujeitar. Eu era tripulante do navio, parava aqui, o cais é aqui mesmo embaixo. Nós íamos ali para beber um copo e tal, dançar, brincar. Toda a gente se encontrava com as pessoas. O que há mais é casas abandonadas e fechadas, empardadas. Muitas. Então abram, façam uma limpeza. Cá. Uma obra assim, a fugir. As pessoas poderem lá sobreviver, viverem lá. Sim, pronto, a pessoa já não sai daqui do bairro, já fica mais contente e ficamos todos contentes. Tem que ser. Já perguntei por si hoje. Fui cortar o cabelo. O Fernando passou lá, na Rosa Remédios, e disse: então vai, também, não a tenho visto, porque eu não tenho estado cá. Pois. Faz melhor, não há aquela rivalidade que havia antigamente, toda a gente se conhecia. E agora ninguém se conhece. Entra-se à noite, sai-se de manhã, as pessoas são sempre desconhecidas. Em seis, se calhar há pai umas 20 pessoas que moram cá diariamente. Talvez, não digo, mas para aí 80% dos estrangeiros que estão a morar é. É meu amigo, eles governam-se bem. Governam-se bem porque cada quarto que alugam por noite, se calhar são para aí entre 50 a 70 euros por noite. De 73 para cá, nunca vi
Nunca vi tanta, tanta falta de... A gente precisa de uma casa e não tem para, para alugar. É muito caro. Porque um ordenado de 500 e pouco, que é de... E 200 e tal? O ordenado mínimo, como é que vai pagar uma renda de... De 300, 350, 400 euros. Não tem dinheiro para comer? Não, morre à fome. Porque há pessoas já. Que não têm dinheiro para comer. Andam aí a partir do dia 15. Não tem dinheiro. Essas pessoas que têm a reforma já andam a pedir porque não têm dinheiro para comer. Para comer uma carcaça, um pão, ou um bolo, ou um copo de leite. E diz ele: há pessoas que almoçam no jantar. Não janta? Não, nem tem dinheiro para uma sopa. O governo é que sabe. Mas para o governo há dinheiro sempre. Ah, pois. Vá, vamos almoçar. Esse é, existe a amizade. É isso mesmo. Sou Henrique da Glória Pato, e que é conhecido como Patinho. É conhecido em todo lado. O outro até dizia, até na moita, e eu não. Eu até digo, até na PIDE. Foi bem conhecido. Estive lá preso em 67, 76. 2 anos e 11 dias. Foram buscar à oficina, aos hospitais. Trabalhava no hospital. Houve alguém que abriu. E eu, pumba. Parar tudo lá. Eu cá estou e eles já lá foram. Eu velho, mais velho, cá daqui do lar. Depois é uma senhora, a outra mais velha, que tinha quase 100 anos, já morreu. O senhor isto mandou para a rua a gente, porque é porque depois que os estrangeiros ganham mais. Depois pintou a casa e tal, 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 tal. Depois, pum, vamos a entrada para saída, os estrangeiros, toma, tu. E os outros vão virar para o pó de velas, para as chelas, para, assim, para as chabregas, andam espalhados. Os senhorios, quase a maioria dos senhorios, eu desço para a cadeia. Vinham na rua, olha a minha madrinha, foi uma delas que foi para a rua com 80 e tal anos. Morava ali naquele andar. Não é, meu amigo? Oh. Vai ou não vai? Vai! Não vai, empurra-se! No largo onde eu moro, sou o único velho lá no largo. O resto já morreu tudo e o resto está lá estrangeiros. Japoneses, chineses, alemães. Olá. Uns morreram, não. Outros, os senhores mandaram embora e deram a casa aos estrangeiros. Que é como, que é que eu faço? É assim, não é nada. Porque eles disseram o contrário, mente. Foi assim que fizeram. Assim é que acabou a Alfama. A Alfama morreu. Temos vizinha hoje? Claro, sempre. Hoje vão ser poucos. Não sei, acho que eles vão mudar de ideia. Então, menina, tudo bem? Está tudo bem, sim. Desculpa, estava aqui distraída. You can leave the euro here and get the cup. It's not a shot, although if you drink it as a shot, I will not judge you, but normally we sip it.